Minha técnica de tapping é uma técnica meio vintage. Minha técnica de tapping é mais a escola Van Halen, que é um cara que eu gosto muito. E basicamente, o exercício primário é você aprender a conectar, fazer a extensão da escala com a tua mão direita, né? Então, se eu pensar em uma pentatônica em Lá menor, eu estender essa mesma pentatônica de Lá menor com a mão direita. Na próxima região, eu teria essa digitação na mesma escala. Agora eu somo as duas. Primariamente é um bom começo para você dar um start aí na sua técnica de tapping.